Olá, eu sou a Sandy Matos, Miss Mundo Pantanal. E tenho uma grande novidade para você que gosta de estar por dentro de grande notícia, como moda, beleza, estética, academia, dieta e muito mais. Simples assim, agora tudo isso aqui na palma da sua mão. Isso mesmo, pelo seu celular você tem acesso a tudo isso. No portal Mais Mulher você vai encontrar grandes notícias de revista como Cláudia, Caras, Boa Forma, Ana Maria, Veja, Estilo e as melhores blogueiras do país todo. Aproveite agora e envie o SMS gratuitamente para o número 40333. Isso mesmo, com o SMS escrito Miss. E não esqueça de confirmar com a palavra sim. Gente, é simples e prático. Você vai ter tudo isso aqui na palma da sua mão e aproveitando 3 dias gratuito. É isso mesmo. 3 dias gratuitos para você sentir essa experiência. E depois você vai pagar tão pouco que não dá para pagar nem um cafezinho. R$ 3,99 por semana para ter todas essas informações no seu celular. Eu sou Mais Mulher. Estou aqui, ó, navegando e por dentro de todas as notícias. Música.